seguro de eso. Aquí un paulero de vino.
Tá, nesse momento agora eu vou finalizando aqui. Direto aqui de Palmeirazinho. Peço que você escute, compartilhe, comenta. Deixa o like aí, muito obrigado. E se inscrevendo gratuitamente. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu? E aqui é só ouro, aqui é enchendo e derramando, viu? Procurar um lugarzinho aqui para deixar a motoca. Daqui a pouco, se Deus quiser, estarei voltando. Aí é só tranquilidade, viu?